Konnichiwa, Crisinha des. Yusuke des. Oi, pessoal, eu sou a Crisinha. Eu sou o Yusuke. E hoje estamos aqui para mais um episódio de... Survival! Yusuke, hoje a gente vai mudar o nome da série também, né, Yu? Aham. Então, como antigamente nós começamos a série com o intuito de ser... simplesmente Survival, então o nome vai voltar, na verdade, a ser Simplesmente Survival. Isso porque teve uma briguinha aí, um rolinho aí, mas não vem ao caso, mas resolvemos, né, Yu? Então esse vai ser o nome da série. Novo não, né? Voltamos ao nome Simplesmente Survival, que também é menorzinho, mais fácil de achar, né? Vai ser difícil de achar o Yusuke hoje aqui, hein, gente? Assim, então, que todo mundo achar? Vamos ver se todo mundo acha. Você tá no shift? Oh. Olha só que sol lindo lá atrás, né, gente? Então, vamos lá. Quem achar o nome, os três primeiros, vai ter um nominho ali nos village aqui. Nossa, da vila. E hoje nós está aqui assim, por quê? Deixa eu me equipar aqui, que vai ser bem hard. Yu, você sabe por que a gente está aqui assim, a vestida karate e tudo? Não. Nós vamos matar o dragão. E pra isso, ó, nós tá aqui já equipado, já tá com o olho doente. Né, Yu? Volta aqui, isso. Olha, uma coisa que eu quero fazer é pegar maçã. Dourada? O que tem? Tem 5 maçãs aqui. Vamos lá então, Yu? Vamos. Tudo pronto? Então vamos lá, vou soltar a primeira... Primeiro olho. Cadê? Ah, pra lá. Ali, ó. Onde? Ah. Ah, quebrou. Ah, magoei. Ah. Ok, vamos indo pra cá. Ah, quem quiser sua mão, pega comigo. Não, o que eu gostei no negócio da 1x13 é que os itens eles ficam flutuando. Ah, na água, né? É. Aí o golfinho vem brincar com seus itens. Não! É sério? Uhum. Eu soltei um negócio na água e ele sai tudo, começa a brincar. Eu só tenho perna de... Ah, meleca. Chegamos no mar. Olha! Um templo. Ah, o templo do mar? Uhum. Falta mais uma? É, porque vai que a gente passou. Ele passou. Passou? Oi. Tá vindo? Ah, quebrou. Quebrou? Ai, ai, ai. Vamos então naquela ilha ali e eu pego mais. É, usa a última? Pode usar. Ah, aqui. Aqui? Pode descer. Aham. Uhum. Onde ela tá? Pode ir cavando aqui, que tá nessa ilha aqui. Ai, onde meu ela... Deus. Onde é? O olho foi? O olho foi pra baixo. Sério? É, ué. Aqui, ó. Vamos cavar aqui, aqui ó. Ó, oh, achei. Achou? Achei. Uau! Eu já entrei. Au! Entrei! Olho espião! Uau! É, a gente vai precisar de tocha. Ah, muita tocha. É pra cá, ó. É. Peraí, que é... Calma. Ai, essa... Isso aqui é ótimo, Yu. Isso aqui é ótimo. Ó. Olha!
Olha só! Cuidado com os mobs aqui. Aqui spawna. Não, mas eu achei um Tem baú. loot aqui. Hã? Achei um baú. Ah, já achou? É infinidade e eficiência e aspectos flamejantes. Aspectos? Aspecto. Ué, não tinha um baú aqui em cima também? Ah, Tem tem. que pegar tudo. Uhum. Vou pegar livro, vou pegar tudo. Não, mas deixa aí, a gente vai voltar aqui mais vezes. Agora. Vai indo pra baixo, né? Com certeza ele tá lá em casa. Não, Achou? lava, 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 achei. Ah, é isso. Aí Nossa, tem. quase! Ai, a traça aí, ó, a traça aí. Ah, ah, ah! E aí, vamos colocar o olho aqui? Aqui é um Nossa, lugar foi fácil. muito fácil. Foi muito fácil de achar, só que ele tava. Tem diamante ali, ó. Sério? Onde? Aqui, ó, aqui atrás. Ah, cuidado, Mas atrás! não é isso. Hã? Atrás! Aonde? Vamos ver se a gente já consegue dormir? Onde tem Antes de ir diamante? pra lá, eu quero. Ah, só pode dormir à noite, vamos ter que esperar. As traças, então, ela vai spawnar. Não importa, ela vai spawnar. Tem spawn de traça. É, ué. Não pode cair na lava, não pode cair na lava. É que, sabe, vai que mais pra frente tem utilidade. E outra, ela também tem utilidade de dar bastante XP. Mamãe, proteção contra fogo Ó, também podemos funciona. dormir. Nós não quebra a cama depois, pelo amor de Deus, não quebra a cama. Eu vou colocar a minha cama aqui, ó. Ah, peraí, é mesmo, né? Melhor colocar a cama num lugar mais seguro, porque a É, eu vou traça colocar aqui. aqui em cima. Oh, mas a Stringhose é maior que isso, hein? Eu acho, hein? Ah, temos também que fazer o portal. Vamos somar aqui. Yu, somar o portal. Ok. Achei um lugar, perfeito aqui pro portal. Eu já fiz o portal, né? Agora vamos entrar lá no Nether. Sério, você já fez? Já fiz, ó. Aqui atrás do céu. Fica aí, né? Que qualquer coisa. Você me dá as coordenadas. Tá bom. Ui, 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 lava. Ah, nossa. O quê? Deu ruim aqui. Ai, ai, ai. Nasceu dentro da lava? Não, eu nasci num portal que eu já fiz. Sério? Nossa, sacanagem. E esse portal acho que nem precisava estar aqui. Ah, ele sai. O portal ele sai na. Onde você tá? Pera aí, deixa eu ver. Como é que faz a soma pra poder ter que sair aí no Nether? Não é o dobro? É o dobro? Não, não é tipo ao contrário, é tipo vezes. Ah, dividido? É, não, é dividido. Eu acabei de fazer a soma aqui, ó. Oi, Yu, vamos ver se eu saio aí agora. Tá. Vamos ver se agora eu arrumei aqui. Ok! Voltou! Que bom! Nunca mais eu vou lá. Você vai? E se você sair no outro? Sai desse! Ai, que bom! Então, nossa, quem inventou os caminhos por aí é muito inteligente. E é Pronto, bem na então tá porta. tudo ok. Hã? E é bem na fortaleza. Então, agora, Yu, tá tudo feito aqui. O nosso spawn tá marcado. É aqui, né? Nosso spawn tá marcado. E agora nós pode. Opa, dá pra dormir aí. Vamos marcar o spawn de novo? Agora vamos matar os dragon. Vamos matar o dragão. Eu percebi. Faz tanto tempo que eu não mexo nessa. Ah, não, vai precisar de bloco também, o. Eu tenho um pack de bloco. Ah. E essa Ender Chest também. Então vamos lá? Ó, vamos colocar aqui um olho. Nossa, ó o barulhinho. Vou ver se não tá vindo nenhuma traga. Hã? Eu tô ouvindo barulho de traga. Hum. Ó, o último. Ah!
Vai, vem, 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 vem. Dois! Bem no último. Cuidado, senão você já vai na frente, ó. Ó. Ui, barulhão. E aí? É, quer fazer as honras? Vamos juntos. Então tá, um, dois, três. Não, e... espera. Ui, ai. Não! O fim? Pera. É, o fim. A gente nasceu no...